Mi. Ma. Ok, vocês estão prontos, né? Ok, então, mano, vai fazer um barulho! Sabes bem que pra te conquistar eu tive que deixar o meu passado para trás. Se foi do teu olhar, não sei. Realidade ou se sonhei. Vamos pra pista, em 3 minutos vou te falar. Da tua boca sou refém, das curvas do teu corpo também. Chegou a altura, tá mal na cintura e de te apertar. Dame. Eu já estou a ferver, a pulsação a mil. Qualquer hora vais ter que ceder. Dame. O teu olhar não aumenta, a respiração quente. Hoje à noite vai acontecer. Eu vou te dar amor até dizer e chegar.